Dia de telespectadores, tua irmã está com um pai de date de informação, previsão de tempo, baile São Navan. Dia que briga de Belo Horizonte, estúdio central RTTL. Telespectadores, andam bem bem, a missa sai, previsão do tempo balão amanhã, com o município Sanulo Recentolo inclui a região Oikusi. E terá o que é o município dele. De condição tempo balorong abang yang município dili dader kalohan taka lorai kudang moderado com a temperatura mínimo 23 até 31 graus Celsius. Velocidade anin 9 até 13 graus Celsius. Dia aqui em município Likisa dader kalohan taka lorai kudang moderado com a temperatura mínimo 23 até 31 graus Celsius. Velocidade anin 8 a 12 km por hora. E tarefa do município Ermeranian, da DER Kalohan Taka, Lorai Kudang Moderado, onde a temperatura mínima 19 até 28 graus Celsius. Velocidade ani 2 a 14 km por hora. Tu irmã município Aileu, da DER Kalohan Taka, Lorai Kudang Moderado, onde a temperatura mínima 18 até 27 graus Celsius. Velocidade ani 2 a 9 km por hora. E em município Enarunian, da DER Udang Fraco, Lorai Kudang Forte, com a temperatura mínima 17 até 26 graus Celsius. Velocidade ânimo 1 a 9 km por hora. Turma em município Manatuto, da DER Udang Moderado, Lorai Kudang Moderado para Forte, com a temperatura mínima 25 até 26 graus Celsius. Velocidade ânimo 3 a 17 km por hora. Município Baucaunian, da DER Kalohan Taka, Lorai Kudang Moderado, com a temperatura mínimo 23 até 29 graus Celsius, velocidade ani 4 a 10 km por hora. E o município fica que udang moderado é parte da DER, Lorai Kudang Forte, com a temperatura mínimo 24 até 31 graus Celsius, velocidade ani 8 a 24 km por hora. Município Lautengian, da DER Udang Moderado, Lorai Kudang Forte, com a temperatura mínimo 23 até 29 graus Celsius, velocidade ani 4 a 25 km por hora. De turma município Manufahi, da DER Udang Moderado, Lorai Kudang Forte, com a temperatura mínimo 22 até 30 graus Celsius. Velocidade ani 3 a 26 km por hora. Município Covalimanian, da DER Udang Moderado, Lorai Kudang Forte, com a temperatura mínimo 24 até 31 graus Celsius. Velocidade ani 3 a 17 km por hora. E tarefa do município Bobonaru, da DER Udang Fraco, Lorai Kudang Moderado, com a temperatura mínimo 22 até 30 graus Celsius. Velocidade ani 4 a 10 km por hora. E tarefa da região Rewa, da DER Kalohan Taka, Lorai Kudang Moderado, com a temperatura mínimo 23 até 30 graus Celsius. Velocidade ani 1 a 13 km por hora. E Kujliu, município Ataguru, da DER Naromang, Kalohan Balung, Lorai Kudang Fraco, com a temperatura mínimo 25 até 31 graus Celsius. Velocidade ani 2 a 13 km por hora. Turma itare condição la lorong balorong abang nian costa norte 0.3 até 1.0 metro normal. Costa sul 1.1 até 1.75 metros normal até moderado. Dia kemalu siri dan ima previsan no tempo balorong abang ni yang nebe ohnyi ta fain akompanyi hamutu ki ida adu jenebe amira lata bai tepot sira. RTT ili servisu hamutu ko Direção Nacional Meteorologia e Geofísica Timor-Leste. Tirmai, ha entrega hikas bai estudio central RTT ili ko di akompanyi informasan selo tirmai. Atu hetang informasan faktuais no atuais, kata haluha inscreva iha kanal RTT ili hanehang butang notifikasan. Fo comentário na farretutan ba media social siraseluk.